Hoje eu desenvolvo também um trabalho, além do trabalho clínico, um trabalho lá na Escola Anglo como psicólogo. Nós trouxemos para a escola o programa, né, que é um programa do Augusto Cury, que é o programa da Escola da Inteligência, trabalhando as emoções, né, socioemocionais das crianças ali. Que interessante, né? Eu não sabia, não. Sim, eu já estou ali no colégio desde o ano passado, né? O ano passado eu iniciei fazendo um trabalho não tão direcionado como o trabalho desse ano, né? Eu mesmo confeccionava os materiais que nós iríamos embasar o bate-papo com as crianças. Mas esse ano nós temos todo o material da Escola da Inteligência, que é um programa que já está aí há mais de 10 anos, né, nessa área educacional. E foi aí uma visão fantástica, né, da Aline e a Roseli, né, que é a diretora e a mantenedora do colégio, de trazer esse programa. Eu achei sensacional. Né? Como é importante, né, tratar esses assuntos ali no comecinho da vida das crianças. Né? E detalhe, né, esse programa ali na escola, ele abarca as crianças de 4, 5 anos até a galerinha lá na pré-adolescência, de 11, 12 anos, o sétimo ano, né? E assim, é um programa, o porquê ele trabalha a questão socioemocional? Porque ele envolve a criança não só no âmbito escolar, mas no âmbito familiar e no âmbito social. Com, né, certeza. Ele prepara a criança para se portar, né, com as suas emoções diante desses âmbitos, de forma que ela está pronta para lidar com isso, sem que isso lhe cause traumas, né, sem que isso lhe traga prejuízos emocionais. E assim, hoje, aprender a lidar com as emoções não é uma opção, é uma necessidade, né? Se você for ler sobre o assunto, você vai ver que no mercado de trabalho é um dos requisitos que se pedem em grandes empresas, é a ideia de saber como é que você lida com as suas emoções. Por quê? Porque se tiver uma pessoa aqui trabalhando com você e qualquer coisa a pessoa explode, qualquer coisa a pessoa leva para o pessoal, qualquer coisa a pessoa maltrata os seus clientes, enfim, percebe o quanto é importantíssimo essa ideia, né, de eu ser o responsável e eu ser aquele que tem o controle das minhas emoções, né? E ali, não é porque eu estou ali não, Gustavo, porque pode acontecer de mais dia ou menos dia não ser mais o psicólogo do ângulo, mas a visão que os mantenedores da escola tiveram foi uma visão fantástica. Isso tem mais lugares no Brasil ou é uma inovação? Gustavo, assim? Eles têm 16 mil escolas, né, o programa a nível Augusto Brasil Cury, com o programa. Fala. Ah, sim, né? legal. Nós temos em Novo Horizonte, né, a escola tem, em outras cidades tem, no Brasil todo. Né? É um programa que o Dr. Augusto Cury trouxe, né, e é revolucionário. Né? Revolucionário. Precisaria trazer essa realidade para a escola pública também, né, cara? Com certeza. Eu sempre pensei na ideia de que seria mesmo um investimento na sociedade por parte dos nossos governantes que mudaria, né, muitas coisas. Eu fui convidado o ano passado para fazer um trabalho em uma das nossas escolas aqui de Borborema. Eu trabalhei lá com 15 jovens de 10, 11, 12 anos, 9 anos, que estavam praticando a automutilação. Né? Então você pega uma menina de 9 anos toda mutilada e você vai entender o quão grande é o sofrimento psíquico que ela está vivendo naquele momento. Pois, né? Então, você imagina que com 9 anos ela está assim, como é que ela vai estar pronta para chegar para viver os conflitos da sua adolescência e da adulta? Então, não é? Nossa senhora, é assustador. Então, assim, esse programa Escola da Inteligência, ele vem para revolucionar o desenvolvimento infantil nas suas muitas áreas, né? Trazer essa capacidade do controle emocional é o que nós adultos, né? Nós adultos precisávamos ter nos dias em que nós estamos vivendo. E assim, é um programa que vai prevenir lá na frente a ansiedade, a depressão, né? Os toques da vida e tantas outras coisas mais. Então, assim,
é um trabalho que eu faço ali, eu amo fazer aquilo, né? Eu amo estar ali no ambiente escolar, né? Hoje mesmo tive aula com a galerinha do primeiro ano, né? Galerinha do primeiro ano. E assim, eles chegam, eles te abraçam, né? É aquele carinho gostoso. E você vai falando com eles sobre essas questões das emoções, de nós assumirmos esse nosso eu. E eles param e vão entendendo aquilo. E o material é todo didático. Por quê? Porque usa ilustrações, bichinho de pelúcia, teatro, usa um monte de maneiras, né, para trazer esse conteúdo para a criança, de forma que a criança fica ali, né? Impressionado. É, eles perguntavam hoje: ô tio, amanhã você volta de novo? Falei: não, é só uma aula por semana. O tio só vem a semana que vem agora, né? Mas é isso, a gente leva a caixinha de som e coloca as histórias sendo contada e usa os fantoches e usa os bichinhos. A escola, né, o programa envia para a própria escola todo o material e até mobiliários que montam uma sala, né? Uma sala da inteligência na própria escola. Então lá tem os bichinhos de pelúcia, tem as almofadas, o tapete, todo o material ali voltado para isso. Isso é fantástico, né? Eu achei também fenomenal. Se você pegar uma apostila, por exemplo, e você dá uma folhada, você se interessa por entender aquilo, entende? Você olha e você vê a riqueza que se tem no material. Então, assim, eu não tenho dúvidas que é um excelente de um investimento dos pais que estão tendo seus filhos ali, né? E assim, a escola não me paga por isso, eu não estou aqui para fazer propaganda da escola, não. Eu sou psicólogo e eu atendo na clínica e lá eu atendo muitos adolescentes e as demandas são justamente por questões que não foram trabalhadas, aquelas que estão sendo trabalhadas. Sim, lá faz todo na sentido. Infância da criança. Então, assim, é o meu trabalho, eu estou vendo, né, o resultado e até o não resultado, né, de não se trabalhar essas questões aí. Muito bem, Rubens.